E a família, Wilson Papo Reto com vocês. É só que é para ter que vos dizer que não se preocupem, angolanos. Coronavírus não é um bicho de sete cabeças, família. É uma doença, podemos nos prevenir. Mas o que está a acontecer provavelmente é uma lástima que eu vou aconselhar a todos os angolanos a não deixarem se fazer acusar o nosso grande cota Salu Gonçalves. Está-se a ouvir nas redes sociais. Mas a maior culpa é do nosso governo, sim senhora. Houve culpa por parte disso. Lembrem-se, angolanos, quando houve aquela reclamação a partir da China, dos estudantes angolanos que pediam a sua extradição, que é para serem repatriados em Angola. Nenhum governo meteu o pé. Não foram extraditados. O embaixador angolano na China, o que é que ele dizia? Passou até no telejornal que os angolanos estão seguros. Enquanto os outros países, quando começaram a fechar os aeroportos, Angola continuava a receber passageiros vindo da China. Mentira? Hoje Angola já resiste a casos do coronavírus. Então, só agora é que os passageiros que vieram de Lisboa para Luanda com Salu Gonçalves que trouxeram o coronavírus? Quando o corona teve na China, os passageiros do aeroporto internacional 4 de fevereiro teve aberto. Os angolanos não tinham medo. Confiavam no governo. O governo o que é que tinha os aeroportos abertos? Então, naqueles chineses que entraram, a doença não entrou. Esconderam. Diziam que não há surto, não está acontecendo, não há doença de coronavírus em Angola. Tudo muito bem. Guardaram, esconderam. As pessoas falavam que há caso de coronavírus. Nas redes sociais o pessoal estava a ouvir. Mas diziam que não, Angola não tem coronavírus. Portugal disse que Angola, Cabo Verde, passou no jornal que já há pacientes com pacientes positivos de coronavírus. Onde é que estava o governo? Não divulgou. Só agora é que a ministra da Saúde vem à mídia para tentar medir, mentir, ludibriar a informação, que é para ter que dizer que não, que os pacientes, que o coronavírus que atualmente resiste positivamente em Angola veio dos passageiros que se encontravam dentro do voo que saía de Lisboa para Luanda. Senhora ministra, santa paciência, o angolano já não é burro, o angolano é lúcido. Já não há mentira que passa na TPA, que o angolano já não vê. Angola já resistava, sim senhora, casos de coronavírus. Mas era um sujeito tabu vosso. Era uma culpa vossa. Porque nem os angolanos que estavam doentes, que estavam detidos lá, presos na China, que pediam a extradição, que é para ter que serem retirados de lá, o governo conseguiu mandar urgentemente, que é para eles tirarem daí. O embaixador ainda mentiu, tapou o sol com a peneira. O embaixador de Angola na China tapou o sol com a peneira a dizer que os angolanos estão bem e estão seguros. Miúdos publicavam vídeos a reclamar fome, passando necessidade, enquanto o nosso país recebia voos que saíam da China para Angola. Quantos chineses se encontravam lá dentro? Que não eram controlados medicamente, de análises médicos, que é para saber se estão doentes ou não. Sinceramente, corona já tinha em Angola. Os chineses é que levaram em Angola no voo que eles iam quando a gente tinha o aeroporto aberto. Vamos deixar de tapar o sol com a peneira. Essa é a mais pura verdade. Não vamos acusar o Salu Gonçalves, o Cota Salu, por ter manifestado no aeroporto o autêntico, a autêntica falta de respeito dos filhos dos ministros, as mulheres dos ministros, que vocês escolheram dentro do voo da TAG em primeiro para saírem, que se escaparam da quarentena, que é para obrigarem nós, os filhos dos pobres, os filhos do Monangambé, irem para a quarentena, até o ponto do Salu Gonçalves apresentar seu descontentamento. Agora, o que querem fazer? Querem meter a culpa nas costas do Cota Salu Gonçalves, que não dos doentes que entraram em Angola do Coronas, só vieram naquele voo e só foram libertos em Angola, estão por ali, porque é porque o Salu Gonçalves é que esteve a bater de frente naquele descontentamento. Deixa disso. O angolano já é esperto, eu não vou estar a repetir. Procura outra mentira, que o angolano já sabe que em Angola já existe caso do coronavírus e já entraram há muito tempo, vocês é que andaram a esconder. Muito obrigado a todos os angolanos. Tenham calma, essa doença vai passar também, não é um bicho de sete cabeças. Já passamos grandes epidemias como ébola, Marburgo, ainda temos febre amarela aí, que paludismos, malárias que assolam diariamente no país, um monte de pessoas morrem nos hospitais e que nós não assustamos. Bebemos águas sujas e que nós não assustamos. Crianças morrem no hospital porque falta luvas, falta uma seringa ou falta remédio. Nós não assustamos nos hospitais. O país está em debandada, nós não assustamos nos hospitais. É uma gripe, um corona que nós vamos estar a tremer. Eles sabem, estão culpados. Obrigado a todos. Aquele abraço.